A terceira característica que é importante no nosso carrossel, nossa terceira volta, é o que a gente vai chamar de gunha. Quando a gente estava falando de saturados e tamas, isso são considerados os marragunhas. E você, em português, no geral, vai escutar isso como guna. Ok? Mas a pronúncia certa é gunha. Esse N tem um ponto embaixo. Então, existem grahas que são motivados pelo desespero e pelo medo. Esses são grahas tamásicos. A pessoa só vai no terapeuta porque ela está doente. Quando ela não está doente, ela não vai no terapeuta. A pessoa só vai no contador porque a Receita Federal está no pescoço. Senão, não vai. Elas são pessoas que, quando o bicho pega e ela vê a mordida do monstro chegando em cima, elas se movem. Ok? Então, grahas tamasic. Aí essa seria a terminologia adequada. Em vez de falar tamásico, é tamasic, com K no final. Eles tendem a se mover porque estão com medo. Ou da morte. Ou de qualquer coisa. Ok? Então, o medo pode congelar, mas ele também pode te mover. Certo? Os grahas rajasic. R-A-J-A-S-I-K. Eles te cativam, eles te mexem, que nem aqueles puppets de cordinha, etc. e tal, marionete, pela paixão, pelos desejos. Pela vontade de você ser maior, pela vontade de você ser o melhor, pela vaidade, pela luxúria, pelo ego, ok? Pela ganância, certo? Então, a ideia desses grahas é que você vai, digamos assim, ser ativado por ele, porque essa modulação mental está presente no teu sistema, certo? Biscoito? Bolo? Não. E os grahas sattvic? S-A-T-T-W-I-K. Sattvic. São astros que são inspiracionais. Você se move porque você tem a inspiração. É claro que é uma forma de desejo. Você tem uma vontade que não é para você ser maior, é para o mundo ser melhor. Ok? A gente poderia, grosso modo, dizer que o rajásico é egoísta e que o sátvico é altruísta. Não é muito ruim essa tradução. Ok? Quais são os grahas sattvic? Surya, Chandra e Guru. Ok? Surya, Chandra e Guru. Sol, Lua e Júpiter. Todos eles vão apertar os seus botões a partir de uma vontade de ser alguém melhor. Ah, eu quero ser uma pessoa que faça minhas práticas todo dia. Ah, eu só quero ser uma pessoa que dê a melhor qualidade de vida para as outras pessoas. Ah, eu quero ser uma pessoa... É esse tipo de desejo. Ok? Então, a motivação dele, no geral... Se der certo ou errado o resultado, ele não vai morrer no final. No sentido de que ele tem uma inspiração altruísta e ele tem menos apego ao resultado das ações. Isso é um aspecto bem importante. Quando a gente vê isso através de Guru, de Prihaspati e de Júpiter, a gente fica motivado a fazer com que a vida das outras pessoas tenha mais conhecimento espiritual, tenha mais clareza sobre como viver a vida bem, não no sentido de você ter o carro do ano, mas no sentido de você ter paz existencial, ok? Sabedoria é a palavra que a gente tem para isso em português, ok? Então, Guru, ele age pelo desejo de que as pessoas tenham mais sabedoria na vida. Isso, no geral, vai dar professores, vai dar padres, vai dar conselheiros em geral. Ok? Mas não é exatamente se você deve investir no fundo A ou no fundo B.
Ok? O Surya, ele é motivado a fazer com que as pessoas expressem, sejam o melhor que elas podem ser. Ela não está muito interessada se a pessoa está exatamente fazendo a prática espiritual dela todo dia, mas se ela está conseguindo ver na vida dela propósito. Se ela olha a vida e fala, essa minha vida está indo para um canto, e aquele canto não é um canto sem saída. Tem uma finalidade, tem um caminho. Sempre enxergam isso, o Surya ilumina o caminho. Ok? Então, sempre quando você está sem muito caminho na tua vida, não está conseguindo enxergar o caminho, é porque de alguma forma o teu Surya está aflito. O caminho está sem luz. Como é que você anda num lugar que você não conhece e está sem luz? Você anda meio inseguro. Quando acende a luz, você anda com muito mais segurança. E Chandra? Chandra tem o impulso de fazer com que as pessoas se inspirem a serem algo melhor para a sociedade. A serem algo melhor para a vida do todo. É a Evita Perón, entre aspas, no sentido de que não está tanto importando se a pessoa está comendo em si só ou não. Ela está importando na vida, na qualidade de vida das pessoas como um todo. Ela tem interesse em saber como é que está o filho na escola, etc. e tal. Que, via de regra, vão dar aos políticos populistas, no bom e no mau sentido da coisa. Que elas estão importando com a qualidade de vida de uma maneira muito ampla da pessoa. Não é só se ela está com emprego, não é só se ela está pagando os impostos. É qual é a qualidade de vida. Esse tema da qualidade de vida é um tema regido tanto por Chandra quanto por Shukra. Mas nesse sentido aqui, essa pessoa, por que, que você está fazendo isso? Porque eu desejo um mundo onde as pessoas elas vivam melhor, elas sejam mais felizes, elas tenham mais saúde. Sim. Ok? Já vem o chá. Os Grahas Rajasic. Quem são? Shukra e Buda. Vênus e Mercúrio. Eu garanto que daqui a pouco a gente gruda isso na memória, sabe quem é quem. Mas enquanto isso eu vou repetindo. Oi? Não. Os Grahas Rajasic são Buda e Shukra. Qual é o propósito deles? Ganhar mais do que perdeu. Ok? O Buda, ele está querendo fazer com que as coisas aconteçam e sejam construídas. E você ganha um pouco, mas ele ganha, ele tem a sensação que ele ganha um pouco mais. Ele não trabalha numa imobiliária, qualquer coisa que seja. Qualquer processo de compra e venda. Onde o fundamental é, eu vim aqui com um problema, eu quero uma solução. Aí o Buda vai falar, não tem problema, tenho aqui sua solução, custa tanto. E dessa parte, ele fica com um quinhão, assim, agradável. Uma propina. Não é propina, é tipo uma comissão, ok? Então o Buda, ele é responsável por você ganhar na vida ajudando os outros. Ou trapaceando os outros, dependendo de como o Buda está no teu mapa. Ele meio que aceita os dois, a gente já viu que ele pode ser Saumya ou Krura. Ele é hermafrodita, ele é Saumya Krura. O Buda faz o que você quiser. Com quem ele tiver, ele vai, digamos assim, fazer parceria. Okay? Ele vende a alma e não tem nenhum problema, desde que ele faça um bom negócio. Acho que o ocidental é considerado neutro, né? Porque e neutro não é uma palavra boa, porque neutro dá uma sensação de zero. Ele é mais, menos, para cima, para baixo, para esquerda, direito. Ele não é com vetor definido. Ok? Então, no geral, ele vai estar buscando que as coisas aconteçam e fazer com que, no final das contas, a gente ganha um pouco mais. Seja isso justo ou não. Mas ganhar um pouco mais é importante, por isso que ele é rajásico. Ok? O Shukra, ele é rajásico. Porque ele busca ter mais prazer
do que necessariamente dar prazer. Ok? Então, o shukra, a pessoa, ele pode até dar prazer na pessoa de forma, seja um copo d'água, seja uma relação sexual, seja uma viagem para não sei onde, seja qualquer coisa, dessa forma assim de conquistar a pessoa. Mas ele não está fazendo isso com o propósito de ter dois daquilo de volta. Ok? O Chandra, ele faz mais manzona, ele não está buscando uma coisa de volta em si. O Shukra, ele está jogando verde para colher maduro. Ok? E a moeda do Shukra é prazer. Ok? O Buda, ele não está lá trabalhando, ele não necessariamente é um cara que está vivendo uma vida muito prazerosa. Ele pode meio que ser workaholic e tal. Mas o Shukra, ele fala, se a vida não tem gozo, se a vida não tem desfrute, se a vida não tem dissolução, a vida não vale a pena. A forma mais elevada de dissolução que existe é através da prática da devoção. Mas, no geral, no mundo que a gente vive hoje em dia, Shukra não se manifesta através da devoção, ele não se manifesta através da ejaculação. Ou seja, o Shukra, ele é muito associado ao sexo hoje em dia. Mas não é quer dizer que ele seja isso. Então, muitas pessoas falam, ah, mas eu conquisto as coisas e não consigo desfrutar ela. Não consigo ter o gozo daquilo. Eu conquisto a Bretanha, mas ainda assim me sinto sem conseguir sentir o prazer da vida. Ok? Isso é um shukra aflito. Ok? Você fez a viagem dos sonhos, mas ainda assim você não consegue se sentir agradado. O Lua, ele vai te dizer o quanto você consegue se sentir satisfeito. O Shukra, ele vai te dizer o quanto você consegue se sentir agradado. São duas coisas que andam muito próximas, mas não são exatamente a mesma coisa. Ok? Você pode ser infinitamente, se sentir infinitamente agradado sem se sentir satisfeito. Ok? I can get no... Bom, então, a ideia desses grahas, Rajasic, é que, no geral, eles vão procurar ganhar mais do que dar. Os astros sattvic, eles vão procurar, em algum grau, dar mais do que ganhar. Por isso que a gente chamou de altruísta e de egoísta. Ok? Grosso modo, para um primeiro contato, isso é uma palavra em português que ajuda. Depois não é exatamente isso, mas... Aí a gente vai para a galera do tamasic. Tem uma galera. Ok? O primeiro deles é Kuja. Então, Kuja, ele é tamasic porque ele não vê cara, ele não vê coração, ele vê alvo, meta. Se ele tiver que destruir a vida no propósito da meta dele, paciência. Se ele não tiver que manter a vida, construir ponte, beleza. Ele é um exército no sentido de que se ele não tiver que tiver como engenharia ou se ele não tiver que jogar bomba atômica, ele vê propósito no sentido de cumprir uma missão. Ok? Então ele não tem muito discernimento se aquilo é favorável à vida ou não. Ele só é uma máquina de cumprir problemas muito tangíveis. Não é um problema do tipo assim, o que, que eu vou fazer da minha vida profissional? É do tipo, minha perna está sangrando, como é que eu vou estancar esse sangramento? Ok? Não é do tipo assim, ah, como é que será que eu vou consertar esse telhado um dia? É não do tipo assim, a pilastra está caindo, como é que eu seguro para isso não cair na minha cabeça? Ok? São problemas efetivos. São problemas assim que tá no teu pescoço já. E se você não tirar o pescoço, você já era. Ok? Tranquilo? O Shani, que é o outro Graha Tamasic, ele é sobre aqueles problemas que não tem jeito. Isso meio que vai ficar pro resto da vida. Mas como é que você vai ter que lidar com isso? Ok? Então, por exemplo, eu tenho um machucado na minha mão, que os médicos falaram, cara, isso vai ficar pro resto da tua vida. Pode até melhorar um pouco, mas dificilmente, a não ser que seja por um milagre, isso vai ficar completamente normal.
como era antes. Ok? Isso, um exemplo muito fácil de dar é amputação, sabe? Essas coisas assim. Que você tem um problema grande e, no geral, você pode até perder pouco, mas você perde nesse problema. Fica uma mácula, fica uma coisa que não vai ser completamente de ser limpado. Ok? Tipo uma cicatriz, né? Não é só uma cicatriz. A cicatriz, ela pode ser só uma cicatriz. Ela é uma mácula. Ela é um problema que fica. E no máximo você pode amenizar ela, mas ela, por exemplo, sei lá, pode ser um caso. Esses problemas de saúde, eles são muito comuns de serem assim, mas pode ser o caso de, sei lá, uma pessoa da tua família que está com Alzheimer, está com Parkinson, qualquer coisa assim, e você tem que cuidar delas meio que cronicamente. E aquilo não vai ter cura, e aquilo só meio que vai piorar, e aquilo vai ficando, em um certo sentido, cada vez mais difícil de lidar. Ok? Então, se você vivencia alguma situação dessa, que ela é muito aflitiva, é melhor você fazer mantra prachana, porque isso vai dar maior capacidade de perseverança para lidar com aquela questão, que é um karma seu. Não tem nada a ver com aquela mãe ou qualquer coisa que seja, que está expressando aquele karma para você. Ok? Então, Shani representa aqueles problemas que, entre aspas, não tem solução. Você vai ter que conviver, aprender a conviver com ele. E não exatamente aprender a resolver. O Kuja, ele quer resolver o negócio. O Shani, ele precisa aprender a conviver com o problema. Ok? Mas nos dois, eles são motivados por medo, eles são motivados por problema, eles não são motivados por uma questão de melhora da existência. Eles estão com um problema grave na frente deles. Ok? Além desses, a gente pode considerar Arro e Keto como grahas tamásicos. Porque, no geral, eles não têm existência própria, eles estão sempre querendo, de alguma forma, roubar o lugar de outras pessoas. Tá? Keto representa os pontos de eclipse. E o ponto de eclipse se dá entre o Sol, a Terra e a Lua. E esse lugar que dá o eclipse é o que a gente chama de Rahu Keto. Ok? Ele é um ponto matemático. E ele está sempre à espreita de ou assaltar a tua alma, que é o Surya, ou assaltar a tua mente, que é Chandra. Então, eles sempre vão fazer você se mover pelo medo de perder o seu contato com a alma ou medo de perder o seu contato com a sua mente. Ok? Eles não vão fazer você se mexer assim, ah, eu quero me iluminar, etc. e tal. Ah, eu quero fazer um mundo melhor. É não do tipo, ah, eu estou ficando louco. Ou do tipo, nossa, essa minha vida não está fazendo o menor sentido. O que, que eu estou fazendo aqui? Ok? Eles são aflições. Em algum grau, não que toda aflição seja uma aflição ruim, mas é uma aflição.